Parar isso aí aqui de casa. O pai tá demorando, né? Que? Esse Pi, caminhonete aí. pi, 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 Ué, pi, mas não cortaram pi, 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 p
modo de viver aqui. É, e se tiver lá também, a gente resolve no, na 12 lá, né? Que tu tem. Sim, aqui não tem como. É, Aí, ó, essa que é casa aqui, ó, diferente. da direita. Aqui. Deixa eu pegar aqui a chave. Abre Deu abrir. aí. E aí, pai? Ih, rapaz. Nossa, Chegamos. a casinha aqui é top, né? Meu Gostei. Deus, olha essa TV que o maluco forneceu. Boa, boa, boa. Gostei mesmo. Isso daqui, meu filho. Olha isso daqui. Vamos poder ver um futebol aqui. Olha isso daqui, rapaz. Deixa eu ver essa casa. Tem uma mesa de estar aqui. Cozinha americana. Sim. Olha esse freezer aqui, meu filho. Nunca que eu pensei que ia ter um desse daqui. É, o bom que a casa já é mobiliada, né? Meu patrão forneceu imobiliário, ele falou. Sim. Okay. Deixa eu ver aqui os quartos. Ó, meu filho, tu dorme nesse quarto aqui que eu vou dormir na sala, porque eu acho que só tem um quarto. Não, não, tu dorme aqui. Eu durmo na sala. Tá bom, meu filho, tá bom. Deixa eu ver aqui. Tem um banheiro. Pequeno, Ó, mas suíte aqui, top, top. dá pra tomar um banho. Aí. Sim, o que importa é isso, né? Sim. Mas Mas então, então. deixa eu dar uma volta na caminhonete pra conhecer a cidade aí. Não vai bater com aquele carro que não é meu, viu? Não, não. Sabe Mas que eu tenho carteira, tudo direitinho. eu vou deixar porque lá no interior tu dirija bem, ó. Valeu aqui. Vou lá Não então. vai bater o carro do patrão, meu filho. Cuidado. Tá bom, tá bom. Falei aqui como se fosse nosso o carro, entendeu? Ah, vou ver aqui uma TV. Beleza. Como é Então que vou lá lista aqui, meu então. filho? Dá uma volta na caminhonete pra conhecer a cidade aí. Caraca, mano, vou ali pegar a caminhonete. Agora a gente se mudando pra cá. Cidade nova aí, né? Parece, sei lá, mano. Nunca vi uma cidade tão grande assim, mano. Na moral. Malucão ali. Não, não, não leva a caminhonete do meu pai. Não, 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 não. Desculpa aí, cara. É um. É, tá maluco, rapaz? E aí, Não, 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 não. me dá um real aí. Toma, toma. Toma aí. Falou, mano, falou. Valeu, valeu. Desculpa aí, cara, Vai, desculpa aí. pode ir na fé. Beleza. Caraca, já achei que é um assalto já, mano. Tá Carinha louco. doidão, rapaz. Pegar aqui a caminhonete. Caraca, mano. Peguei a caminhonete aqui, né? Beleza. Caraca, já fechou o sinal aqui, mano. Mano, eu vou tentar mexer nesse GPS aqui, tá ligado? Porque a gente nunca usou essas paradas aqui, mano. É antigo, entendeu? A gente mora no interior, vem pra essa cidade grande aqui, entendeu? Mas vamos usar esse bagulho aqui. Parece que o centro, mano, é logo aqui perto, né? Não é muito longe daqui, né? Mas aí a gente vai estar tá indo lá. Beleza? Caramba, mano, tô chegando aqui. Parece que o GPS é por aqui que tá falando, entendeu? Tá vendo aqui, mano? Caraca, mano. Tá escurecendo já, né? Eita, cuidado. O trânsito aqui é bem diferente, né, mano? Nunca vim pra uma cidade grande, mano. Nunca mesmo. A gente lá era tudo cidadezinha pequenininha, né? Entendeu? Caramba, mano. Bora, bora. Parece que é nessa reta aqui, o centro. E tô chegando aqui, mano. Nossa. É muito lindo, mano. Olha que top. Muito top mesmo, cara. Oh. Cidade grande aqui, mano. É diferenciado, mano.
Caramba, mano, ó, que loucura. Eu tenho uns trocados aqui, mano, porque eu trabalhei, tá ligado, lá, um posto perto da minha casa. E eu vou estar indo numa lanchonete, tá ligado? Olha ali, McDonald's, ó. McDonald's, famoso McDonald's. Vou estar vindo aqui, mano, ó. E vou estar comprando um McDonald's aí, tá ligado? Bora lá. Caramba, mano, comeu um monte, mano. Que loucura. Caraca, tá até doendo minha barriga já. Comi um Big Mac lá. Que top, mano. Ó. Olha esses carros. Que loucura, Mustang. Tá, é pra me passar, beleza? Vou passar aqui. Aí. Bom que eles param, né, mano? Essa caminhonete aqui é bruta demais, cara. Pegar aqui a caminhonete. Caraca, eu conheço aquele cara. Oi, Lessi! Não, não, não! Caraca, mano. Mas por que tá fazendo isso? Meu Deus, cara. Não, nossa. Mano, o cara cresceu com a gente lá, mano. Brincava com a gente, pá. Jogava a bola. E faz isso, mano. Por isso que ele tá sumindo há tempo. Ele tá sumindo muito tempo. Caraca, mano. Ah, vamos voltar pra casa, mano. Na moral. Caraca, era um amigo aí de infância, de anos aí. Ah, louco, mano. Não sei o que eu faço, mano. Bora lá pra casa logo. Caraca, mano. Tô chegando aqui em casa, mano. Deixa a caminhonete aqui. Com medo, hein? Tomara que ninguém mexa. Eu acho que ninguém mexa. Cadê aqui? Olha aqui, ó. Pá. Papum. Beleza. Eu vou vir aqui. Cara, essa comunidade aqui até que não é ruim. Mas parece que é tipo lugar aí de gangues, essas coisas. Né? Mas. Fora isso, vamos lá, vamos pra casa aqui. Não sei se meu pai tá acordado, tá dormindo. Vai lá.